A SIC vai realizar a maior feira de eventos que Cubatão já viu. Estamos falando da Feira de Noivas, Debutantes e Eventos. É isso mesmo, se você quer saber tudo sobre eventos, participe. É no dia 26 de novembro, das 14 às 22 horas, na sede da SIC, na Rua Bahia, 163, no centro de Cubatão. Lá você vai encontrar profissionais de diversas áreas do ramo de eventos, reunidos em um mesmo lugar. É no dia 26 de novembro, das 14 às 22 horas, na sede da SIC, na Rua Bahia, 163, no centro de Cubatão. Entrada, 1 quilo de alimentos não perecíveis.